Fala rapaziada, começando mais um vídeo aqui no nosso canal, beleza? Esse vídeo aqui eu vou operar com vocês na prática, a gente vai ganhar dinheiro no bolso, na tela do computador, operando, ensinando e botando dinheiro no bolso, que é o que importa, beleza? Então rapaziada, antes de começar o vídeo, antes da gente ir para a tela do computador, pega 2 minutinhos aí, para, vai aqui, se inscreve no canal, beleza? Deixa aquele likezão maroto e compartilha o vídeo com os amigos. Quando vocês fazem isso, rapaziada, vocês estão me ajudando, ajudando a minha equipe e ajudando outras pessoas que vão entrar no mercado de opções binárias ou no mercado financeiro em geral a terem conteúdo de qualidade, a terem acesso ao meu conteúdo, que é um conteúdo extremamente de qualidade, beleza? Então não gasta 2 minutinhos do seu tempo, não vai tirar dinheiro do seu bolso, não vai te machucar, só vem aqui embaixo, se inscrever e fidelizar no like, beleza? Então é isso aí, rapaziada. No vídeo de hoje eu vou operar na prática com vocês, vou botar dinheiro no bolso, que é o que eu sei fazer, que é o que eu quero ensinar para vocês. Ganhar dinheiro, botar dinheiro no bolso, meta batida, quebrar as corretoras, beleza? E junto com isso aí também vou passar o conhecimento para vocês, beleza? Então é isso aí, rapaziada, nada muda, beleza? Segue lá no Instagram, @osoaresmateus, que todo dia eu posto conteúdo direto, eu faço live operando com a galera, beleza? Então, conto com você, entra lá no Instagram, @osoaresmateus, você vai curtir bastante o conteúdo que tem lá para agregar na sua vida, beleza? E rapaziada, para quem ainda não tá no grupo free de opções binárias lá no Telegram, o link tá aqui embaixo na descrição do vídeo também, beleza? Tem alguns links, clica em todos, você vai entrar no grupo onde eu passo conteúdo, onde eu passo algumas análises, algumas indicações de entradas para você se sentir mais confortável, mais seguro para poder fazer as suas operações durante o dia e sair de meta batida, que é o que importa, beleza? Vida de trader é isso, a gente correndo atrás da meta batida do dia no bolso. É isso aí, rapaziada, tamo junto, vamos para a tela do computador, vamos parar de enrolação, vamos operar na prática. Tamo junto, vamos para cima. Salve rapaziada, beleza? Rapaziada, é o seguinte, não ia fazer operações, porque olha só, já bati minha meta hoje, só seguindo o Snipe Mago da alavancagem, tá? Eu já fiz ali, vamos ver quanto de lucro que deu aqui. Ó, em opções, foi aí um total de R$300, tá? É, em digital, foi um total de 2.395, então foi R$2.700 de lucro só hoje, tá rapaziada? Só no dia 20/7. Beleza? Então é o seguinte, vamos queimar aí então, vamos usar uma banca de R$600, demorou? Só que o que a gente vai fazer, rapaziada? Nós vamos dividir essa banca em duas entradas, a gente vai buscar soros, tá? Então a gente vai fazer duas, a gente vai tentar duas vezes com mão de 300, beleza? Então vamos começar aí, seguindo esse gerenciamento aí, beleza? Vamos fazer soros aí, soros 2, soros 3, não sei. Iniciando com 300 aqui, beleza? Se der ruim, a gente joga mais 300, que nosso stop é de 600, tá? Então vamos botar aí nosso stop de 600, que aí se a gente perde esse stop aí, a gente finaliza o dia com R$2.000 de lucro. Então tá tranquilo. Demorou, rapaziada? Então vamos lá. Os gráficos estão bem laterais agora à tarde, tá? Deixa eu apagar esse aqui. Tem as marcações anteriores aqui que acaba me fodendo. Ó, massa bandeira. Ó, ele tá tentando ganhar força aqui pra romper essa LTB aqui. Audio JPY não tem nada. Tentou deixar um pivô de alta, mas tem nada ali também. Aqui já tem um ponto mais interessante. Aqui já tem um ponto mais interessante, só tocou uma vez e as velas aqui estão muito sem força, ó, deixando muito pavio, puxando muito em doji. Aqui já é um canal mais interessante, ó, se ele pega esse pullback aqui atrás, tá, ó, já é uma zona um pouco melhor, ó, beleza? Então certamente aí o STJPY vai dar uma provável entrada, tá? Então só colocar uns indicadores aqui, só para me ajudar na identificação de qual movimento o gráfico está fazendo. Beleza, rapaziada? Deixou um topo duplo. Ó, olha esse candle, rapaziada. Isso aqui é um doji martelo, tá? Ele vem buscar aqui, ó, a zona lá embaixo,
Eu marquei com vocês, tá? Então, rapaziada, provavelmente aqui eu vou pegar uma cal para a próxima vela, tá? Vamos ver como que vai sair aqui essa vela de confirmação. O SDCAD lateralizado também. Vamos ver se tem mais algum ativo aberto. Não, tá complicado. NZDUSD na tendênciazinha aqui de alta. Ó, o EURUSD ganhando força aqui para romper, beleza? Tá ganhando força para romper. Lembra da aula do vídeo passado que eu mostrei para vocês, rapaziada? Que eu falei sobre M1 e M5 e eu falei sobre vela de força e vela de e pico de vela. Então, rapaziada, isso aqui, ó, tá se configurando como uma vela de força, não um pico de vela. Por isso que eu não entro para retração nesse ponto aqui, tanto em M1 quanto em M5, tá? Isso aqui não é um pico de vela, isso aqui é uma vela de força, tá? Tem tudo para romper essa zona aqui. Inclusive, eu vou dar uma entrada se continuar nesse ponto. Audi JP. Olha aqui, ó. Foda que tem pouco tempo. Vai virar, a gente vai pegar uma call aqui nesse USDJPY se ele não romper essa zona, tá? E também se ele não retrair muito. Beleza? Vou jogar aqui para M15. Olha como que ele tá em M15. Olha as ondas aqui atrás, olha a saturação. Vamos pegar uma call, rapaziada, para a próxima vela, tá? Tá gravando, tá tranquilo. Eu quero que ele termine aqui, sem romper e sem retrair. Vou ajeitar o tempo aqui. 5 minutos. Se ele for buscar a nossa linha lá. Não retrai, não retrai agora não, não retrai não. Vamos. Vamos, vamos. Dá a nossa. Vai romper na nossa entrada, uma zona já saturada, uma resist no suportezinho aqui, que respeitou todas as vezes. O que vai fazer isso com o papai agora? Vai? Não vai fazer isso com o mago. Qual que era a outra entrada que a gente tá vendo? Aqui, ó, EURUSD, ó. O que eu falei com vocês, rapaziada? Que vela de força, hein? Ó. Só não faço entrada agora porque já tem uma entrada em aberto, tá? Então, o que eu quero esperar nesse EURUSD? O que eu espero desse movimento? Essa vela de força já veio aqui dando mais um ponto congruente para a gente, indicando que vai romper esse pequeno canal aqui, né? Essa bandeira que formou em 5 minutos. Se botar em 15, em M15, vocês vão identificar esse padrão gráfico melhor. Olha lá, tá? Só que o que que acontece, rapaziada? Para eu entrar, para se confirmar esse rompimento aqui, eu preciso que o gráfico supere esse topo anterior. Se ele não superar, isso tudo indica que não houve o rompimento dessa zona e que o preço não vai continuar esse movimento, tá? Então, eu preciso que ele rompa, ultrapasse essa taxa, mas para ser mais exato, né? Então, vamos esperar essa movimentação. Aqui, ó, um doji, o candle de força rompendo, porém não tem aqui a nossa confirmação superando esse topo. O SDJPY está na briga ali, em cima da nossa taxa, né? Ficamos mal posicionados. O posicionamento ideal seria aqui nessa linha azul, qualquer taxa, 107,279. Mas vamos ver aí onde que vai. Lembrando que é a nossa primeira entrada, tá? Nosso stop é de 600 e a gente divide em duas mãos de soros. Duas mãos de soros não. Divide a stake em metade para fazer duas entradas e buscar soros.
vou deixar o preço trabalhar. Esse daqui, rapaziada, ó, leitura bem simples, ó, de 15 minutos. Ó, ó como que ele já toca nessa zona, uma vez, duas vezes, três vezes. Na quarta que ele rompe, e aí o que que acontece? Esse ponto que era suporte, que era resistência, que ele rompeu aqui, né? Vira suporte. E aí ele testa uma, duas, três, quatro vezes aqui, né? É, quatro vezes em um curto período de tempo. Também lateralizando o gráfico. Porque o gráfico aqui em cima, o preço não consegue, não ganha força para subir, não consegue se desenvolver, não consegue trabalhar acima desse ponto. Beleza? Então, por isso aí que nós fizemos essa call. E se eu puxar uma FIBO, provavelmente deve ter alguma confluência de pontos ali. Olha lá, o que eu falei? No 23.6, em cima da nossa taxa, tá? Então é isso aí, rapaziada. Vamos pegar nosso win maroto. Brabo demais. O mago é brabo demais, rapaziada. Ó. Ó que vela. Ó que coisa linda. Então a gente já vai pra 261 de lucro. Então nossa próxima entrada vai ser de 561. Beleza? Vamos aí para nossa primeira mão de soros. Beleza, rapaziada? Unzão pra conta. Mais 261 reais pro bolso. E vamos pra próxima. Isso aqui não volta não, tá? Isso aqui é nosso. Vamos buscar aí outra oportunidade. Ó, outra vela de força. Quero pegar uns picos de vela. Um harami, só que aqui tá um gráfico lateralizado. Winzão, pai, é nosso. Tamo junto. Respeito o mago. E ainda deu, ó. Nossa, ainda dava pra pegar mais uma call aqui, ó. Por causa desse padrão de reversão, tá? Dava pra pegar mais uma call nessa vela. Respeito o mago, que o mago é brabo demais. Ó, Steam. Quero jogar um CS agora, não. Rapaziada, que fica perguntando sobre indicadores. Rapaziada, vocês vão usar indicador só pra... A análise gráfica, eu faço aqui, ó, no seco, sem nada. Depois eu traço as minhas linhas, LTA, LTB, suporte e resistência. Depois eu utilizo os indicadores, caso precise. Depois, padrões de reversão de candle, tá? Essa é a minha análise. Aqui, ó, rapaziada, ó. Vamos ver como que vai terminar esse candle aqui. Mas, vamos botar ele aqui pra ver se tem algum histórico melhor pra trás. Tem só um toque aqui nesse topo. Nada demais. Nada que enche os olhos. Olha como que ele não tem força, rapaziada, para romper essa taxa. O preço está querendo trabalhar aqui, ó, dentro desse canal, tá? Isso aqui não tem... Pô, aqui podia abrir um pouquinho mais de par de moeda só pra gente dar uma brincada aqui, né? Ó, tem o Euro JPY que não abri ainda. Vamos ver como é que ele tá. Ixi, também não tem nada. Não tem nenhuma movimentação, rapaziada. Que tardezinha feia. M5 não tem nada. Vamos fazer o seguinte. Vamos botar uns indicadores no nosso gráfico. Começar com o fractal. Período 5 mesmo, tá? Aqui não tem nada.
que quer dizer o fractal, rapaziada? Ó, dela, quando deixa essa setinha verde, é um indicador de queda, e quando deixa a setinha vermelha, é um indicador de compra, tá? É contraintuitivo mesmo. Mas você pode mudar as cores, mas as cores padrão que vem é isso, ó, vermelho compra e verde queda, beleza? Aqui é a mesma coisa, ó. Óbvio que ele ia deixar uma compra aqui, né? O martelo. Eu vou pegar mais uma cal aqui. Se ela não terminar vermelha. Ó, qual o movimento que ele tá fazendo aqui? Pra buscar o topo aqui de cima, hein? Ver se tem uma confluência aqui. Pegar mais uma cal aqui, rapaziada. Tá ganhando força pra romper a nossa taxa, hein? Nem deu tempo de pegar a cal aqui. Rapaziada, ó. Ó como que tem uma consolidação aqui, ó. O preço briga pra subir, briga pra cair e não se movimenta. Vamos ver quanto tempo tem de vídeo. Tem 16 minutos de vídeo e só apareceu uma boa oportunidade. Difícil, hein, rapaziada? Vou procurar só mais uma entrada aqui, porque pelo tempo tá complicado pro nosso lado, tá? 16 minutos, só achamos uma oportunidade. Isso aqui eu já vou até tirar essa bosta daqui, porque era corrido. Vou operar gráfico assim é ruim demais, rapaziada. Ruim demais. Tô aqui porque eu não tô fazendo nada. Decidi gravar um vídeo pra vocês. Mas, velho, vida de trader é assim mesmo, tá?
Tem que ter paciência, esperar o mercado mostrar as caras. Ele fala, vem menina, vem, você vai e tira a grana dele. Ó, tô com o bom aqui. Deus tá trabalhando numa área boa. Consolidação aí, da USDJTY vai buscar aqui em cima. Tem tudo para romper aqui, tá, galera? Tudo para ele estourar aqui para cima. Será que ele vai deixar um doji aqui pra gente? 561? Isso. Será que ele vai deixar? Vai se deixar um doji ou um martelo? E aí, qual? Nenhum dos dois. Que é isso? Vou pegar comprado aqui, tá, rapaziada? Depois eu vou explicar o porquê. Ó, isso. Termina bem retraído. Isso, é nosso. Deixa o preço trabalhar. Rapaziada, qual foi o motivo dessa entrada, tá? Primeiro que o gráfico está aqui em tendência de alta, tá? Ele tá numa LTA aqui, beleza? Segundo ponto, ele tocou na LTA, na parte de baixo, igual eu falei, cara. Você traça uma LTA, você tem um canal, você não tem uma linha, você tem um canal. Então pega aqui, ó. Você tem a linha de cima, tem a linha de baixo, beleza? Vamos lá. Cara, você tá na LTA, você não vai operar contra a tendência. Então você não vai pegar esse toque aqui assim e operar vendido. Você vai operar sempre no toque de baixo e operar comprado. E na LTB é o inverso, beleza? O que que aconteceu aqui, rapaziada? O gráfico caiu desproporcionalmente, sem motivo, sem notícia, sem nada.
tocou na nossa LTA e começou a trabalhar o retorno do movimento. Olha só a sequência de velas verdes que ele deixou. Deixou o martelo aqui e veio trabalhando. Nesse momento aqui, rapaziada, ó, nesse último candle, ele deixou o martelo invertido. O que, que a maioria das pessoas ia falar? Porra, é um padrão de reversão, vou entrar vendido. Só que não, velho. Não vai entrar vendido nesse caso. Por quê? Porque só deixou o martelo, mas não deixou o martelo numa, digamos que, em um ponto. Só o martelo por si só não indicaria uma venda aqui, tá? Uma quebra de tendência, entendeu? E o fato de que ele vem ganhando força os ursos, os touros, na verdade, né? Os compradores vêm ganhando força. Só que nessa vela aqui ele retraiu antes do término da vela, beleza? Então eu fiz a entrada para que ele corrigisse o movimento que ele fez aqui em M1, quer ver? Deixa eu botar em M1 para vocês verem. Ó. Simplesmente porque em uma vela aqui de M1 ele deu essa correção muito brusca. Então eu peguei só para ele, eu peguei para a próxima vela de M5 para ele continuar o movimento. E é isso que vai acontecer, tá? Ele vai continuar o movimento de subida. Ó. Ele vai continuar o movimento. Ele vai buscar esse alvo aqui e seguir a movimentação dele dentro do canal. Beleza? Então não é só olhar para um... Ah, apareceu um martelo, eu vou entrar contra a tendência. Não, não é assim. Beleza? Se ele deixa o martelo aqui em cima, aí sim eu pensaria em uma venda. Mas do jeito que se configurou aqui, do jeito que as velas, do jeito que o preço se movimentou antes, não indicava uma venda isso aqui. Não mesmo, tá? Então aí já botamos aí mais R$488 pro bolso, beleza? Então não é só porque apareceu o martelo que você vai entrar vendido aqui não, tá? Tem aqui histórico, então a gente tem 261 mais 488 de lucro. Então 261 mais 488, isso aí dá R$750 de lucro, tá? Em duas operações. Então a nossa próxima entrada vai ser de mais 300. R$1.050. Vamos fazer mais uma? Vamos buscar mais uma? Será que dá pra gente? Vamos ver. Ó, rompendo aqui. Ó, o que eu falei, galera? Ele tá querendo ganhar força pra romper, porém essa zona aqui de cima, esses topos anteriores não deixam o preço se movimentar. E também ele não tem força pra cair e voltar pra dentro do canal, beleza? 25 minutos de vídeo a gente tem. Aqui já é um movimento que eu acho interessante, beleza? No EURJPY não tem nada ainda. Ó, o fractal aqui, ele deixa. Vamos aguardar mais esses 5 minutos que vem aí dessa movimentação, beleza? Vamos ver aí o que acontece com o nosso gráfico. Bota aí 15. Ó, aqui ó, rapaziada, ó a leitura, hein? Ele tá na tendência de alta, lateralizou. Se o preço perde esse ponto aqui, já se configura uma reversão da tendência, porque topo duplo, beleza? Topo duplo, topo menor que o topo anterior, isso configura uma reversão de tendência, beleza? E aí, se ele perde esse fundo aqui, já é o nosso ponto de confirmação, beleza? Então, se ele perde aqui, ele provavelmente vai buscar esse ponto aqui embaixo, que é uma zona de Fibonacci. Ó. Tentando ganhar força para poder romper aqui. Vamos ver, rapaziada.
Até então tem mais ou menos aí 30 minutos de vídeo e a gente fez um lucro aí de 700 e 700 e quanto? Perdi até as contas, ó. 488 mais 261, R$ 750 de lucro, tá? Cara, fizemos um salário mínimo em 30 minutos. Simples assim. E tem gente que é impaciente no mercado que não consegue aguardar 30 minutos. O mercado dá as melhores oportunidades para a gente dar os tiros certeiros. Só ter paciência, rapaziada. Só ter paciência. Beleza? Se o gráfico não me der mais oportunidades, a gente vai encerrar por aqui. Beleza? Então a gente encerra por aqui e bota aí R$ 750 no bolso só com duas operações. Tá tranquilo. Então aí nosso histórico de trade até então. Digital 3.145 e em opções dando um total aí de R$ 3.400 de lucro hoje, tá? Mas esse lucro de hoje, rapaziada, envolve minhas operações aqui com vocês, operações sinais de meio-dia do Mago da Alavancagem, beleza? E aqui tem os sinais da noite, que eu peguei esses 3 a 1 aqui, beleza? Então tudo isso aqui, todo esse histórico me deu um total de R$ 3.400 de lucro hoje, beleza? Então a gente encerra por aqui.